dos Irmãos Aventura e agora o nosso assunto vai ser do final das férias, que é um momento muito que pena que acabou, mas também muito feliz e vocês vão curtir um pouco do que a gente fez nesse momento muito alegre pra gente. E quem vai falar mais pra vocês vai ser meu irmão Robinho, então acompanha aí, pessoal. Pode deixar, Isadora. Vou falar pra eles agora que eu falo um pouco dos últimos momentos de férias. E em falar nisso, olha onde a gente tá, como a irmã disse. Um lugar maravilhoso aqui. Se vocês quiserem conhecer melhor, deixem aí nos comentários. E falar nisso também, olha o que eu achei aqui. Um monte de madeira seca que já tá até fugindo. Vou tentar fazer uma jangada ou com todas aqui. E aí vou tentar ir lá pro meio do rio. E vai ser muito legal, não sei se vai dar certo, mas eu acho que vai dar tudo certo e vocês vão ver aí. Então não perca nenhum vídeo. Eita! Ah, e aí, pessoal? Olha onde que eu tô. Aqui no meio do rio com essa madeira enorme aqui quase caindo. Ela vira pra um lado, vira pro outro. Mas tô filme forte. A gente tá aqui, ó, no meio do rio. O rio já tá me levando pra lá, pelo menos ele não tá me levando pro lado errado. Quer dizer, os dois lados é lado errado, né? Mas não tá me levando pra lá, então é vantagem. Voltar antes que leve pra lá, porque teve uma vez que meu pai veio e não conseguiu voltar. Ele veio com minha mãe com a minha mãe aquele, ó. Não conseguiram voltar. O cara tava passando com o barco, com o motor, aí que voltou. Eles voltaram pro carro. Porque a maré tava puxando muito pra lá e não conseguiu. Mas é isso, pessoal, olha aqui. Sorry I kept you waiting forever and a day, but now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? There's energies inside us like electricity. We'll be right back.
Brincadeiras que a gente fez nas férias, mas melhor que falar é mostrar, então acompanha aí. Sorry, I kept you waiting forever and a day. We'll be right back.
Como curtir o máximo essas férias, que já tá maravilhosa pra mim, pra você, pro mundo inteiro, e aproveitar o máximo com sua família. Então espero que vocês tenham gostado, que pra vocês saberem o que fazer nessa, andar de caiaque, andar de bicicleta, tudo isso você pode fazer ainda mais, só coisa boa pra você curtir muito com a família. Então agora eu vou falar um pouco do nosso programa que a gente criou pra dar dica pra vocês. A gente voltou, na verdade, que a gente fazia antigamente, aí as pessoas pediram pra gente voltar, então a gente tá aqui de novo. A gente agradece muito essas pessoas que pediram pra gente voltar, porque a gente sabia que a gente tava precisando, mas tava aí curtindo, indo viajando e fazendo esportes e esquecemos de fazer o programa pra vocês. Então agora a gente voltou com esse programa que é pra ensinar vocês a curtir muito, como é esporte, mostrar pra vocês o mundo real, não só do videogame. Então, o que vocês quiserem aí saber, é só deixar nos comentários, que a gente lê todos os comentários de vocês, a gente vai poder ajudar o máximo possível. Se vocês querem realizar um sonho, você deixa aí seu sonho nos comentários, a gente vai ajudar você a realizar seu sonho e também dar dicas para você conseguir realizar seu sonho. Então, outro projeto também que eu vou falar é do francês, que a gente tem parceria com o francês, na Pedra do Francês, que é aqui em São Paulo, que é totalmente gratuito esse projeto para levar vocês também, que nunca teve um contato com nenhum esporte, ou nunca teve contato com a escalada, que é um esporte que já está na Olimpíadas, é muito bom vocês conhecerem. A gente vai levar vocês, como eu disse, totalmente gratuito, é só ir lá que a gente vai com a gente, com os melhores instrutores, a gente vai estar passando dicas, ensinando vocês. Porque imagina, você está assistindo a Olimpíadas de escalada e sabendo o que é escalada, você sendo um escalador, você escalando, é totalmente diferente, você vai saber o que a cada dificuldade que está os escaladores da Olimpíada tá passando, porque quem olha assim, quem nunca fez escalada, até quem fez escalada fala, ah, é fácil, mas quando você vê o que é escalada de verdade, você vê que é 10 vezes mais difícil do que você achava. 10 vezes não, 1000 vezes mais difícil, mas é prática, a gente pode ensinar vocês, um dia até participar das Olimpíadas talvez, né? A gente tá aí com esse sonho, a gente tá escalando direto também, e fé em Deus, a gente vai melhorar muito. E é isso, pessoal. Fiquem aí com os comerciais. Então, pessoal, quem quiser, a gente tocando na sua festa de 15 anos, no seu casamento, ou até na sua empresa, naquela festa de final de ano, chame a gente, porque eu toco violino e meu irmão toca sax. E a gente está com um repertório incrível para tocar para vocês, pessoal. A gente está treinando muito para proporcionar uma música maravilhosa para vocês. Então, contratem a gente. E pessoal, a gente não só toca, a gente também dá palestra com vários tipos de palestras e vários temas, como por exemplo motivacional, aventura, liderança e por aí vai. Tem muitos, pessoal. Então, não se esqueçam da gente. Já pensou Aventuras da Família Franca aí na sua casa tocando ou dando palestra? Ou na sua empresa, até para motivar seus funcionários ou para transformar você em uma pessoa melhor? Então, pessoal, vocês encontram a gente nas nossas redes sociais, como vocês já sabem. E aí, pessoal, voltando ao programa, vamos mostrar pra vocês um pouco do que a gente aprontou nessas férias e fora delas também. Mas antes de mostrar o que a gente fez, Diego, o que você achou das férias? Eu gostei muito, porque eu aprendi da Mortal, aprendi a andar de bike, joguei muitos jogos, tipo vôlei, bolinha de gude, taco. Andei de caiaque, pinei pipa, joguei bola, eu gostei muito, eu aprendi várias coisas e agora eu quero voltar lá, agora eu quero voltar lá de novo nas próximas férias. E você, Bel, o que você achou?
Eu achei muito legal e eu gostei muito de jogar bolinha de gude, porque eu ganhei e ganhei no salto de distância também de vocês. E eu quero ir para Paris também, não só para um lugar, mas para ir para um lugar e para ir para outro, tô sempre assim. E eu quero continuar viajando, eu quero ir para Paris e para o Cine, um monte de lugares. Então, isso daí é um sonho não só então, da Bebel. Pessoal, o que você achou, Robinho? Achou do quê? E o que você acha? Primeiro eu vou falar com a Bebel tinha falado. A Bebel achou sobre o que a Bebel tinha falado do sonho dela, de conhecer a neve, de ir pra Paris. Esse é o sonho da família inteira. Mas já tá trabalhando nisso, porque, como vocês sabem, já dá palestra motivacional, vários tipos de esporte aventura, vários tipos de palestra. E a gente, na nossa palestra, a gente ensina o quê? A gente ensina exatamente isso. A como realizar nosso sonho. A gente já realizou um monte do nosso sonho, que era o quê? Conhecer os Estados Unidos, conhecer a Disney, já realizou. E vamos realizar esse sonho da Bebel, esse sonho da nossa família, que é conhecer a neve, fazer mais um esporte, que é na neve, que eu sempre quis. E pra Paris. E pra Paris também. Que a gente já tá em movimento, não é instantâneo. Nada na vida você vai piscar o olho, você vai aprender, você vai realizar seus sonhos, você vai... Nada. Mas com o tempo você vai conseguir. Então é isso que a gente ensina na nossa palestra motivacional. Ensina o pessoal aqui nunca pode desistir, sempre correr atrás dos seus sonhos. E aí ensina como fazer isso. E agora eu vou falar um pouco e também o que você é isso? Do que eu achei, sobre o que eu achei. Eu achei as férias muito boas, porque a gente deu mortal, a gente fez parkour, aperfeiçoei várias técnicas de parkour monkey, como se vocês viram no próximo vídeo, né? Nos vídeos anteriores, nos nossos programas anteriores. Então, a gente deu muito mortal, aprendi a dar mais mortal. Eu aprendi... Eu aprendi. Tá bom. Eu aprendi também a jogar bolinha de gude na bunda. Foi muito legal essas férias, eu curti bastante. Eu aperfeiçoei a técnica de andar sem as mãos na bicicleta. Aprendi a empinar com a bicicleta que ainda bebeu. Não muito tempo, mas eu já consigo, tipo, empinar e ficar umas 5 pedaladas, já tô aprendendo. Mas eu sou melhor e ainda sem as mãos, mas eu ganhei na bolinha de gude. Eu ganhei tudo. Eu aprendi da mortal melhor que vocês, eu sou muito bom. Não, eu sei o Kung Fu Pai, eu rolei que nem o Kung Fu Pai tá melhor. E eu dei um mortal e caí de cara na areia. Mas eu ganhei na bolinha de gude, pessoal, eu gostei muito. Eles estão achando que ele ganhou, mas fui eu que ganhei. Mentiroso! Então, pessoal, a gente gostou bastante. Deu até pro Kaique engordar uns 7 quilos. Mentiroso, eu emagreci. Então foi muito legal. Então, vocês vão ver aí nos nossos vídeos. Que... Tô até forte e magro. Vocês vão ver todos esses vídeos, se não... Vocês não ver... Não vai mostrar tudo nesse programa agora, mas nos nossos programas anteriores... Se vocês assistirem, vocês viram isso. Então, a gente também precisa da sua ajuda para você ajudar a gente a compartilhar esse programa no Facebook, no Instagram. Compartilha o programa para todo mundo ver que dá para realizar o sonho com pouco dinheiro. Então, a gente precisa da sua ajuda mais que tudo. Então, deixa o like e continue acompanhando todos os nossos programas, porque vai ter só conteúdo novo e... muitas dicas. Ah, esqueci de chamar o vídeo, então solta aí o vídeo aí, diretor, do que a gente aprontou esse ano. Gostei. Vai. Gostei. Robinho, onde tá o peru lá, o... Aqui, pessoal, o coelho e a galinha que o Kaique matou tá aí dentro da sopa. A fogueira que a gente fez. As barracas. Joelho queima. Daqui eu vou ficar girando. Vai girando.
Uou! É por quilo do metro? É. O que é por quilo do metro? O cabo é grande. Do bico do seu peito à ponta do seu dedo. Com o braço aberto. Nós vemos aqui um hotel. Mesa, camas e a nosso fogão. Foi. Olha o nosso fogão aqui, pai. Oh, cadê aquele conche? A gente pode botar ali. Robinho, essas madeiras mais grossas, você já tem que colocar. Olha o coelho. Olha que da hora. Eu vou ter trabalho depois. Tá tudo. Não, não tá plantando ainda não. Tá fazendo o quê? Não tá não. Tá. A gente quer baixar. Não tá não. Tá. Não, aqui. Ih, agora vem os petores. Tá tudo certinho aqui, pode voltar. Se eles conseguirem entrar aqui. Era melhor entrar por lá, ó. Já fizemos pra vocês não entrar. Mas agora quem entrou tá suado. Um banquinho, um negócio, a nossa mesa. No nosso forno. Nosso forno. Que tá perto do fogo, né? Tá, tem que ficar de olho. Mas a gente tá de olho, a gente acabou de colocar pra. Porque ó, tá, é ruim segurar. Esta coxa. Vocês, pai, vocês. Já pode partir nossos pedaços? Agora? Quem quiser, vem aqui, né? Não, não, não é assim não. Não, pai, vai. Tá funcionando. Essa vez tá, não é pegadinha, não, né? Pode sobrar. Bom, pegaram a vertical, né? Aí. Tem que estar bem no rótulo, né? É. O rótulo tá na frente. Aí. E essa latinha tá queimando aí. Como dura o lata sardinha, você viu? É. Nesse que nós chegamos, ela tá pegando fogo. Nossa, amor. Só aí à noite você faz uma lamparina. E amanhã você vai comer sardinha. Gime, também é gime. Deixa eu tirar uma foto de vocês aí. Não coloquei. Não quer consertar? A escolinha. Todo mundo X aqui. Tá aí. Robinho, vai lá, dois. Pega o seu copo. Todo mundo provou um pouquinho, hein? Sim. Eu vou provar. Tá muito bom. Tá muito bom. Vou provar. Vai levar aqui? Agora. Depois vocês vão ter. Pega um pouco de comer agora. Um pouco de carboidrato. Tá sujo isso daí? Então. Como é que a gente higieniza? Não tem como. Vocês vão ter uma panela depois. Com um pouquinho, só pra nós comer agora. Thiago! E aí, pessoal, infelizmente estamos no fim de mais um programa. Ah. Mas no mês que vem tem mais! Hoje acabou! Ah. Mas a gente pode postar vídeo no nosso canal! Mas hoje já era! Ah. Mas no mês que vem tem mais! Começou, mas agora já deu nosso horário! Ah. A gente vai ter que sair! Mas espero que você tenha gostado do nosso vídeo Irmãos Aventura, nosso programa. Então ajude a gente a compartilhar, que a gente toda semana tá aqui. Então, é nóis! Tchau, pessoal!